E eu comecei meu ateliê, já tem 7 anos já no mercado. E durante esses 7 anos eu dou curso de corte e costura. E a pessoa já sai daqui com seu certificado na mão, prontinho para o trabalho no mercado. Pode colocar seu próprio ateliê, montar sua própria empresa, trabalhar para fora, trabalhar em fábricas. E também faço vestido de noivas. Já fiz 12 vestidos de noivas. Para vem se especializar, já sai daqui com o seu certificado prontinho para o comércio. Eu faço curso com o Ben Atelier, ela é uma ótima professora, uma ótima profissional e eu estou aprendendo muito com ela. Ela dá super dicas maravilhosas de corte, costura e vale super a pena fazer curso com o Ben Atelier, uma profissional de mão cheia. Venha você também fazer o seu curso aqui com o Ben Atelier, a melhor da cidade. Bem no ateliê, indico demais, que tem bastante qualidade, gosto muito das costuras que ela faz, desenha no meu corpo. Aqui no ateliê de Bena tem peças de alta qualidade, preço excelente e então venha conferir. Aproveite.